Prospera, galerinha. A gente está, galera, aqui, ó. Isso aqui é o sangrador do cachoeiro aqui em Serra Talhada, né? Cachoeirinha aí, gente. Como eu falei pra vocês, tá pegando água, né? Eu acho que vocês estão tão curiosos quanto eu. Rapaz, eu fiquei numa curiosidade horrível. Passei a semana curioso pra saber mais ou menos aqui como é que tava, né? Tem bastante água, mas essa água aqui, galera, que represou aqui na parede. Na parede não, aqui represou foi no sangrador, né? Porque aqui a gente tá no sangrador dele, ó. Essa água represa, galera, por causa da chuva, né? O sangrador tem uma descida assim, gente. Como vocês viram, tem tipo uma barreira aqui, gente. Entendeu? Aí fica represada a água aqui. Se vocês for perceber direitinho, ó. Sangrador, ó. Né? E essa paredinha aí, ó. Represa meio mundo de água. Mas ele não tá sangrando ainda não, viu, galera? Ainda não, mas eu acho que vocês estão curiosos também. Vamos ver como é que o bichinho tá? Chama! Aí, galera, que maravilha! Aquela linha, galera, fica... Ela tava fora, né? Como vocês viram aí, gente, ela já tá dentro d'água, né? Ela já tá... Se vocês for ver direitinho, ó. Tá vendo? O mato aí já tá todo dentro d'água, ó. Tá vendo? Ou seja, a gente pegou bastante água aí, né? Vamos dar mais uma andadinha pra frente. A gente vê direitinho. Olha só, gente, que maravilha de barragem. Como está bonita. Vamos dar uma olhadinha. A gente tá parede lá, ó. Tá vendo? Dá uma chegadinha pra perto da parede. Bastante bonita a parede, né? Serra Talhada, gente. Vou subir mais um pouco pra gente ver mais de cima. Vou ver mais de cima um pouco. Cidade de Serra Talhada, né? Dá pra ver daqui, ó. Ai, gente. Dá pro cara ver o rio Pajeú, galera, lá, passando lá na frente. Né? Vamos tirar de volta para ver o rio. Já pegou mais de 2 metros d'água, galera, aí. É bastante água. Né? Vou mostrar a vocês também a serra. Serra Talhada, galera, aí, ó. Deixa eu só apertar um pouco pra gente ver. Dá outra girada pra gente olhar pro rio, gente. Vocês veem que a água tá bastante lameada aí, galera. Eu não tenho nenhuma possibilidade de... do cara mergulhar, não, né? Pesca suba aí... já era, né? Pesca suba é... cara, não dá pra... o cara mergulhar, não, né? Vamos dar mais uma entradinha pra lá pra frente, pra gente ver direitinho. Como é que tá as coisas? Olha, gente, que maravilha de rio. O cara pensa que é pequeno, gente, mas
tá muito, não é muito pequeno não, gente. Tá vendo? Bastante grandinho, né? O cara for observar direitinho, é bastante água. Ó, gente, eu vou girar para aquela coelhinha que tem aqui, ó. Esse linha aqui, gente, ó. Só aquele verdinho lá, ó. Deixa eu aproximar mais um pouco. Aproximar mais um pouco dela. Né? Aquela linha, galera, também tava fora d'água, muito fora d'água, né? Vocês veem que já tá cobrindo, né? Pra gente ver aí mais ou menos a quantidade de água que entrou em menos de 15 dias, gente. Mais ou menos aí 3, 4, 5 dias de chuva. A chuva forte, né, gente? O cara tem mais ou menos a base aí da quantidade de água que entrou, né? Isso não acontece todo ano, gente. Né? Deus é maravilhoso, né? Deus é maravilhoso demais. Quando Deus quer, gente, não tem quem diga não. Aquela outra lá, gente, aquela linha lá também tava fora d'água, aquela lá da frente. Dá pro cara ver só o corotinho dela de fora, né? Olha ela lá, gente. Ela também tava fora d'água, né? Aí, uma chuva dos últimos dias também, como vocês veem, ela ficou também dentro d'água. Vamos dar uma olhada no final do rio, gente. Ó, gente, como eu tô falando pra vocês, você vê que o rio, ele dá uma volta lá pra onde ele vai, gente. Lá na frente. Ou seja, o rio não é só isso aqui, gente. Só essa partezinha, né? Vocês veem aqui, ó. Vocês veem mais ou menos a dimensão desse rio, né? O Cachoeiro 2. É bastante grande, galera. Né? Vamos voltar para o foco lá, quer ver onde é que tá lá mais ou menos. Né? Pronto, vamos dar uma olhadinha para frente, né, galera? Pra ver se a gente dá mais uma olhadinha. Ele tem. É o Rio Luanda, gente. O nome desse. O nome do rio é Rio Luanda. Vocês veem, é uma barragem bastante bonita, né? Uma dimensão bastante grande, né? Fica entre serras, você tá recebendo lá na frente, é tudo serra, gente. É, sem contar a Serra de Serra Talhada também aí, né? É, será que dá o nome de Serra Talhada? Que maravilha, né? Gente, vou mostrar pra vocês aí, né? Como é bonito a serra, né? Vou mostrar vocês também como é pela beira dele aí, gente. É cheio de serra, tá vendo? Muito top. Vou voltar agora, galera. Vou voltando aí agora. Show? Prospera. Na beira da barragem tem muita galera que planta, gente, aí, ó, pra vocês verem o sítio. É tudo benefício da barragem, entendeu? É uma barragem que propicia as pessoas um conforto bastante grande, né? É uma barragem perene. Ela passa aí, gente, o ano inteiro, é cheia, né? Assim, com água, né? Capacidade de suportar até 3 anos, 4 anos de seca, dependendo do gasto de água, né, da cidade. Então aí é uma barragem muito importante, gente, para a Serra Talhada. Acho que tem sua importância, né?
vê aqui uma pessoa que vem em Serra Talhada, porque ela abastece a cidade, né, também. Então, galera, tô muito feliz aí de ver que ela pegou bastante água, né? Muito feliz, graças a Deus. Muito feliz mesmo. Show. Vou voltar aqui pra onde eu estou. Mais um pouco aqui, galera, é a parte que eu tava mostrando a vocês, ó, pra vocês verem. Tem um, ficou uma poça, né, bem grande ali, ó, uma poça bem grandona, por isso o cara vê dessa forma, né? O cara pensa que a barra está até sangrando, que aqui é o sangrador dela. Vou mostrar a vocês aí, ó. Vocês veem que ela falta, não falta muito, muita água não, para sangrar não, galera. Uma quantidade pequena de água, entendeu? E se ela continuar chovendo aí, se der umas 3 chuvas ou 2 chuvas, ela chega a sangrar aí. Então é isso, galera. Vou mostrar só a vocês onde eu tô ali. Sentado aqui de boa nessa sombrinha. Sentado de boa, né? Sim, mais um pouco. Isso aqui é vida. Isso aí, galera, prospera. Chama. Chama, galera. Desligar o motor na mão, galera, porque aqui tem muito mato, né? Aí se o cara não desligar na mão, aí pode ser que quebre a hélice do drone, né? É isso aí, galera. Chama, prospera.